que eu não tenho tido esse aproveitamento que os demais candidatos têm, considerando que eu estou conciliando, eu não me afastei do mandato em Brasília, e a gente, então alguns dias eu tenho estado em Brasília, não participei de alguns eventos, então isso realmente cria uma dificuldade maior em relação ao delegado Valdir, aos demais candidatos. E o que depende do senhor e da sua equipe? O que depende do senhor e da sua equipe? Está tudo bem? Caminhando bem? Como é que o senhor está se sentindo? Estamos caminhando muito, Adolfo. Estamos caminhando demais, fazendo caminhadas nas ruas, redes sociais, eventos. Eu vejo que com muitos poucos recursos, com pouca estrutura, nós estamos tentando fazer o melhor. É claro que eu gostaria de ter mais tempo na TV, mas eu não negociei nenhum, não tinha umas secretarias para oferecer, não sou bonito para alguém, algum partido vir acompanhar o delegado Valdir, porque o delegado Valdir é bonito, tem barba, então nós realmente temos muito pouco tempo no horário eleitoral, mas nós não estamos barganhando a prefeitura amanhã, ou não estamos dando dinheiro para ninguém para poder acompanhar nós nesse projeto. A última, hoje é dia 2, né? Hoje é dia 2, a eleição é dia 2? 2, daqui a um mês. Daqui a um mês. O que é que o senhor considera que precisa fazer nesse um mês para que o senhor possa melhorar? O senhor acredita em pesquisa? Não. Eu vou lembrar 2014. 2014, eu não apareci em nenhuma pesquisa como deputado federal eleito. No dia que se abriram as urnas, nós fomos escolhidos como o mais votado. Eu não tenho dinheiro para comprar pesquisas. Então, o que eu preciso fazer é estar mais próximo do povo. O delegado Valdir, ele tem essa facilidade. Então, eu tenho que estar mais próximo das pessoas e levar as nossas propostas, mostrar quais são as nossas principais propostas. E dizer, delegado Valdir, ele não é farinha do mesmo saco. Eu não sou ligado ao ligado ao coronel A, ao coronel B, ao coronel C. Delegado Valdir é uma nova opção que o cidadão eleitor tem para mudar a gestão em Goiânia. Não quero dinheiro, não quero 10%, 20%, 30% dos contratos, não. Eu gosto do meu dinheiro, do meu salário. Então, e essa história de comprar pesquisa? O senhor falou que não tem dinheiro para comprar pesquisa? Não tenho dinheiro para comprar pesquisa. O senhor quer dizer que outros candidatos têm e compram? Se você pegar ao longo do tempo... Por que o delegado Valdir... Eu devolvo com uma pergunta para você. Por que o delegado Valdir não apareceu em nenhuma pesquisa em 2014 e quando se abriram as urnas foi o mais votado? A pesquisa tem que ser feita nas ruas. Eu estou caminhando nas ruas, Adolfo, e a aceitação do cidadão, das pessoas, eu não vou dizer que é unânime, não, que nem Cristo foi, teve traição, mas a aceitação nossa é excelente. Eu digo para você, Adolfo, que a nossa aceitação é excelente. Delegado.